Ei, você aí que não deixou o like ainda, esquece de deixar o like e não se inscreva no canal. Presta atenção aqui. É melhor você se inscrever no canal agora e deixar aquele seu like, beleza? Ativa a nossa favorita, Belanda, vai, dale, vai. Rápido, rápido. Senão, E aí, gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Bom, já deixaram aquele like? Vocês viram, né? Pagou esse início. Ó, sem tramóia dessa vez, vamos estar vendo aqui uns vídeos mais pedidos pra vocês, que seria o seguinte... Satanás, é você? Versão Gacha Club, tá ligado? É o meme aí que envolve Naruto, mas esse aqui foi mais pedido, então vocês já sabem como funciona. A gente joga ele lá por último, tá? Então vamos aqui direto com Dente Não Ri... Meu filho tava com coronavírus, melhorou. Isso aí também pegou porque não sai do celular. Meu filho só fica na internet o dia todo aí, não sabe não. Oi, família. Faz todo sentido, né? Hã? Ô, Raíssa, você é horrorosa. Muito feio. Com essas espinhas na cara. Horrível. Agora um poema. Eu tento ser legal, mas legal não consigo ser. Pô, gente legal, tem paciência e eu já mando se... Nani! Maquiar a Muxurana, a cobra do bem. Mostrar aqui algumas coisas sobre essa serpente e mitos que o pessoal... Esse menino fica passando na frente da câmera, essa lasca. Esse não tem pai, não, é? Tem nada, o pai dele é um pistoleiro, véi. É, lasca mesmo. Ai, de meio, menino. Oxi, menino desgraçado. Miserável, viado. Esse... Esqueci desse mesmo. Ô, mamãe. Mamãe. Que é a menina que você quer? Eu fui adotada! Não, menina, de onde você tirou isso? Meu irmão disse que a senhora me achou no lixo! Quem nunca fez isso? Mano, meu Deus, cara! Gente, vou ter que censurar isso aí, mano. Eu ia falar, quem nunca fez isso com o irmão? Ficar enchendo a paciência dele, falando que ele foi adotado e que ele foi encontrado na lata de lixo. Todo mundo já fez isso com o irmão. Se você não fez, provavelmente ele fez isso com você. Continuamos. Passarinho perde pena e peixe perde escama. E você perde seu tempo amando quem não te ama. Para de ser trouxa. Como encontro? Sim, sim. Procurando. Quero dizer, como pareço de saúde? Tenho algo errado na cara, olha. Tudo. Tá querendo dizer que eu sou feio? Não só de cara, mas também de corpo. Gente, agora eu vou falar como saber se existe algum otaku na sua rua aí. É só gritar. Sasuke! Você se casar? Só se for da vida. Sasuke! Mas não deu certo. Não deu certo aqui, não. Não deu. O máximo que aconteceu, os vizinhos acharam que eu sou maluco da cabeça. Gritando o nome de... Eu não entendi.
Não entendi. Sua rua aí. É só gritar. Sasuke! Você se casar? Só se for da violão do Shrek, não é? Cirilo? Você já encheu a minha paciência, Maria Joaquim. É? Eu odeio você, eu odeio. Ô louco! Muito bom. Vamos pro próximo aqui então. Vamos lá. O próximo é o tão esperado, né? Satanás, é você? Vamos ver então. Tô curioso. Ai, ai, velho. Ah, mano, é do Naruto, velho. Eu tô te vendo, mano. Não vai prestar isso aqui. Vamos lá então. Mas ó, gente, se vocês gostam de Narutão, já vai deixando aquele like, beleza? Então, vambora, porque esse meme aqui promete ser um meme um pouco diferenciado. Talvez envolva, né, o nosso querido Ruby. Vamos ver. É ele mesmo, né? Que isso? Morri! Olha lá, a pedra voa. Satanás, é você! Eu conheço todos os seus truques, não adianta vir pra cima de mim, está repreendido em nome de Tamahá! Olhem pra mim! Deixa o like! Gente, o vídeo foi esse mesmo aí, mano. Eu não tenho o que muito dizer sobre esse vídeo. Foi esse mesmo aí, meu. Esse vídeo aí. Bom, a gente se vê no último vídeo. No próximo vídeo, tá? Ok? E é isso aí. Caraca, não entendi nada, mano. Mas pera lá, tem um recado pra vocês que... E aí, família, Clebinho aqui na área. Beleza? Como vocês estão? Firme e forte? Ó, não esquece de conferir os outros vídeos do canal lá, hein? Tem vídeo comigo do Clebinho aqui, ó. Dá uma olhada lá. Eu dei uma olhada nos Gacha Clube também, mané. Corre lá pra ver. Pô, sem tramóia, vão ficar de firula pro meu lado. Qual foi, mano? Dá uma olhada lá. Real mesmo, ajuda nós. Então clica aqui e você vai pro vídeo meu do Clebinho. Beleza? Conto com vocês lá, deixa o like. Até o próximo vídeo.